Muito bem, seu Severino. E são horas de chegar? O senhor vai ser descontado. Como é que eu não desconto do Valdemar? O senhor tem filha boa? Não. Então não enche, poxa. Ah. Uma hora e meia de atraso, hein, seu Valdemar? É que eu passei a noite na boate. Além de relato, ainda é atrevido. Eu não tá cansado de saber que é o trem que atrasa? E os outros que chegam na hora, vem de quê? De frescão? Bom, se ele vem nas costas do senhor, eu não sei. Hoje quem vai resolver o seu caso é o patrão. Vai lá que ele tá te esperando. Anda, vai lá! Ah, não enche. Bom dia, doutor Cláudio. Tudo bem, seu Valdemar? Quer dizer, tudo mal, com esse calor danado. E essa bursite que não me larga, não há tatu que aguente. O senhor sabe que o senhor está atrasado, não é? Ligeiramente, ligeiramente atrasado. Aliás, o senhor sabe que eu sou um homem côncio das minhas responsabilidades. Agora, eu vivo travando uma luta desigual com os trens. E eles ganhando sempre. Também sou mais forte, não é? Agora, outra coisa, o senhor sabe, eu não moro, eu me escondo. O senhor sabe onde é que eu me escondo? O senhor sabe onde é Austin? E como vai Marina? A Marina vai muito bem, obrigado. Mas como eu ia dizendo, doutor Cláudio, eu moro um bocado longe, sabe? Ela continua namorando aquele rapaz? Mas tem que continuar, doutor, eles são quase noivos. Mas como eu ia dizer para o senhor, eu moro muito longe e o trem atrasa. Escuta aqui, ô Valdemar. Vê se você faz uma forcinha, sai mais cedo de casa e chega na hora. Quer dizer, quase na hora. É, eu vou fazer isso, sabe, doutor Cláudio? É, eu venho debaixo de uma saia de mulher, eu venho, dou uma de bacalhau, eu faço qualquer negócio, eu chego na hora. Eu posso atrasar uma meia horazinha só, sabe? Mas agora eu posso trabalhar? Claro, claro. Diz a Marina para aparecer. Tá. Com licença, eu digo para ela. Patrão ou não patrão, eu não dou colher de chá a esse Casa Nova de Caxias de jeito nenhum. Minha filha, não! Já vi tudo. Eu sabia que nesse mato tinha coelho. E tem, tem. Mas para tirar coelho dentro desse mato, tem que ser mais homem do que eu. Calma, seu parafuso quente. Não tem conversa, não. Ontem vou na casa do italiano e hoje, para enfiar a mão na casa do paraibano, não custa. Oh, tá bom, já não tá mais aqui quem falou. Oh. Uma desgraça. Pobre só devia ser pai de moça feia. Bom dia, seu Evaristo. Bom dia, madame. Meu carro já está pronto? Eu acho que sim. Prometi para sábado antes de meio-dia e promessa é promessa. O Valdemar está cuidando dele. Está logo ali. Tá bom, obrigada. Nada, madame. Seu Valdemar? Seu Valdemar? Seu Valdemar? Saravá. O carro ficou bom? O senhor já viu tudo? Vi até eu virar brequim. Oi, mana. Tudo bem? Tudo bem, só que muito calor, muito trabalho.
Meio está aí à sua espera. Ih, eu esqueci que tinha combinado de levá-la à hípica. E marquei outro encontro. Por que você não assenta logo essa sua cabeça e casa logo com ela, hein? Em vez de ficar se envolvendo com essas meninas inconsequentes? Bebê bonita, é do seu nível. O que é que você está procurando, hein, Cláudio? Não sei, mana. Não sei mesmo. É aquele espírito de caçador que está dentro de mim. Ou então gostar de variar. Não sei, sabe? Qualquer dia desse você se apaixona, e aí sim as coisas vão se complicar. Qual é a nova conquista, hein? Por enquanto estamos só nas preliminares. Mas eu chego lá. Marvin te buscar? Eu não sei se vem, eu não combinei nada com ele. Outro encontro? Marina, você precisa levar a fantasia de Madame Gouveia. Não pode ser segunda-feira, dona Juliette. O baile é hoje à noite. E ela quer que você faça uma prova final. Algum problema? Não, eu levo. Oi. Au revoir. Você e o Mar brigaram? Escuta aqui, Silvia, por que todo esse interesse de repente pelo Mário? Nada, perguntei por perguntar. Não posso? Eu acho melhor você cuidar da sua vida e me deixar em paz. Pronto, não está mais aqui quem falou. Pois é, é melhor assim. Até segunda. Tá. Ah. Seus moleques. Eu já disse, não dou a bola. Pode deixar que eu resolvo. Pode deixar comigo, pode deixar que eu resolvo. O que há, meu chapa? Não tem chapa nem meio chapa. Ah. Eles quebraram a minha vidraça e eu não vou dar bola. Mas isso acontece uma vez na vida, senhor. Vidraça aqui leva tanto tempo para quebrar que o vidraceiro aqui, para não morrer, não está trabalhando de bombeiro hidráulico. Eu não vou dar a bola, e daí? Ah, dá a bola para os meninos. Que é? O senhor é o pai dessas crianças? Ah, peraí, mas a inflação não chegou a tanto, senhor. Então, a fim de papo, não tem bola e eu não vou dar a bola. Ah, não espalha não, mas a bola é minha, senhor. Só não tem vergonha na cara de dizer que a bola é sua? Não tem bola e acabou. E se eu lhe dissesse que era torcedor do Flamengo? Aí eu lhe quebrava a cara porque eu sou Vasco. Ah, e se eu lhe dissesse que era torcedor do Flamengo e baiano? Hein? Não. Ah. Você não disse isso antes, senhor? Ah, olha a bolinha do senhor. Baiano, hein? Ser baiano tem suas compensações. Oh. Garotada, toma lá. Aquela é minha também. É. O senhor me desculpe aqui. Eu sempre tive o pé chato. Cecinha. Cecinha, Cecinha. Ah. Tudo bem, minha velha? Muito cansado. Não, o que me cansa não é o trabalho. O que me cansa é chegar até aqui. Temos carneiro assado. Hã? Nossa senhora. E agora? Sua única calça boa. Não faz mal, boneca. Você corta e faz uma cueca. Cueca de lã com esse calor? Não faz mal, minha filha. É bom para castigar o organismo. E depois, pobre só vive bem sofrendo. Depois eu vejo isso. Tá aí as compras. Agora eu quero ver as compras. Olha, 80 cruzeiros de compras. Tem que ser para a semana toda, hein? É, tá bem. Tá aí. Tá aí as compras. Tem tudo. Ué? Cadê a manteiga? Tá aí. Aqui? Cadê? Aí. Ué. Onde? Engraçado, né?
Por isso que não teve uma velha se queixando, que tava com suor grosso. Você não aprende mesmo. Já não te disse que é besteira você trazer manteiga no trem com esse calor? Da próxima vez eu vou trazer delírio. Eu salto aqui. Mas não custa nada. Eu levo até a sua casa. Não. Papai é muito esquisito. Vai pensar uma porção de coisas. Ora, eu pensei que você fosse ficar mais tempo comigo. Eu até desmarquei um compromisso muito importante por você. Só por você. Outro dia. Hoje não, tá? Quando é que a gente vai se ver? Eu telefono para você, mas não deixa papai saber de nada. Mas eu sou um poço de segredos. Ele não vai desconfiar de nada. Pode deixar. Tchau. Tchau. Por que você botou esses coelhinhos aqui? Bem, na verdade, não são coelhos. São lebres. Mas é uma brincadeira. Apenas uma decoração. Seu Valdemar, trouxe meu pirulito. Pirulito? Oba! Oxê, tá aqui, ó. Então, pronto. São pauzinho? É. Agora tem uma coisa. Se nós formos campeões esse ano, eu lhe prometo trazer um cheio, tá? Oi. Bença, pai. Abençoe. Bença, mãe. Puxa, como você demorou. Eu estava até preocupada. É, tive que levar uma fantasia na casa de Madame Gouveia. Uhum. Você sabe quanto custa, papai? O quê? 10 mil cruzeiros. Uma simples fantasia de canguru australiano. Ora essa. Então, um gambá nacional deve custar muito mais barato. E alguém vai ao baile com fantasia de gambá, papai? Lá no municipal? Não vai mais com aquele ajuntamento de filha. Lá pras tantas... Aquilo deve ser uma catinga de gambá desgraçada. Papai, como vai ser trabalho na oficina? Olha aqui, depois que eu apresentei você esse doutor Cláudio, você está sempre perguntando pelo meu trabalho. E tira isso da cuca. E lembre-se de uma coisa, o seu futuro é o Mário. O Mário é que é pobre como a gente. Tá bem, perguntei só por perguntar. Você começa esse negócio, ele pergunta de lá, ela pergunta de cá, tá entendendo? E eu já tô cheio de tanta perguntação, minha senhora. Quem gosta de pergunta é vigário novo quando vai ouvir a primeira confissão. Deixa de dizer besteira, homem. O que é que tem de mais ela gostar de um moço rico? O que é que tem de mais ela querer casar? Doutor Cláudio? É. Casar? É. Ha, ha, ha. Você não conhece doutor Cláudio? Ele quer faturar. Ele quer abater mais uma leve para sua coleção. Tem criança aí por perto? Claro que não. Você precisa ver a porta do carro dele. Está assim de leves abatidas. A bola caiu no galinheiro do italiano e ele não quer entregar. Não quer entregar? Aquele italiano não me conhece. Ele não sabe que eu sou um baiano que foi amamentado com pimenta. Eu já tô com aquele italiano atravessado aqui pelo gogó. Vamos lá que eu vou arrebentar a cara dele. Cadê a minha bola? A tua bola eu vou furar. Se tu furar a minha bola, eu furo o teu olho, rapaz. Olha aí, meu rico galinho, olha aí. Galo pernambucano, não perdi uma briga. Pernambucano. Conversa, rapaz, de Dom Galo alagoano. Alagoano não briga. Não briga, mas dá tiro. Olha, a bola pegou e bate os dois. O galo e a galinha. Tinha que matar os dois. Um galo muito do sem vergonha que não saía de cima da galinha. Tinha que morrer os dois. Que pena. Botava dois ovos por dia. Quem? O galo? A galinha. Não seja por isso. Eu vou te dar uma galinha que bota 3 ovos por dia e de noite ainda faz serão. Conversa. Menino, estou farto de dizer. Não joga a bola no meu galinheiro. Vai te mama. Não, não, peraí. Não, nesse aí ninguém bota a mão, não. Não, nesse aí não. Toma. Tá aí, eu quero ver se bater de novo. Aí. Sabe que eu não tô acreditando? Então eu vou bater de novo pra você acreditar. Toma, toma. Vai, meu filho, senão esse italiano te mata.
Só bate nele porque ele é criança. Quero ver o senhor bater no seu Valdemar. Ah, quer ver? Peraí. A conversa tá muito boa, mas eu vou chegar. Seu Valdemar, o senhor não vai dar uma surra nele? Vou, mas depois da janta. Você já viu alguém brigar em jejum? Bem, licencinha, licencinha. Desgraçado. Ela mama. Telefonei o dia todo pra você. Você estava sempre ocupada. Sábado é sempre assim. Depois eu tive que ir na casa de uma cliente entregar umas roupas. Aquela loja tem cada vez mais serviço. Passei na loja, você já tinha saído. Quem me disse foi aquela sua amiga, a Silvia. Ah, Silvia? Por que não a levou em casa? Tenho certeza que ela ia gostar. O que é com você, hein, Marina? Nada, só estou cansada. Nós vamos ao cinema? Hoje não. E amanhã? Podemos ir à praia e de noite ao cinema. Amanhã também não posso. Eu tenho que visitar uns parentes com meus pais. Já está marcado há muito tempo. Segunda-feira, tá? Você tem certeza que não tem nada mesmo com você, Maria? Tenho, Mário. Só estou cansada. Até segunda. Escuta aqui, Mário. Nós estamos namorando há 2 anos, ou quase isso. Até agora você não arranjou nenhum incidente. Você tem pensado nisso? Bem, me prometeram um emprego de despachante de ônibus. Posso tirar até 1.500 cruzeiros por mês. E você acha que 1.500 cruzeiros vão resolver os nossos problemas? Acorda, Mário. Eu não quero passar o resto da minha vida como meus pais e como os seus também. Com Cláudio, Dave? Ele gosta muito de empregadinhas, comerciárias, essas coisas desse gênero. Mas elas não contam. Não sei como você tolera uma coisa dessas. Eu já teria ido lá tomar providências. Bobagem, sabe? Afinal de contas, estamos em plena civilização. E depois, essas coisas do Cláudio são coisas passageiras. Mas para tirar as dúvidas, dá para você me fazer um pequeno favorzinho? Eu vou lá tomar satisfações. Eu queria que você desse uma chegadinha na boutique onde essa moça trabalha. Fizesse um pequeno trabalho de reconhecimento, você faz? Tá, deixa comigo. Tá, obrigada. Calma, calma. O mecânico é muito bom. Ele me prometeu entregar o carro hoje e vai entregar hoje. Bom dia, senhor barão de Mogoville, senhora baronesa. O carro está pronto. Eu acho que sim, vou verificar. Ele foi entregue ao Valdemar. Um momento, senhor barão. Valdemar! Valdemar! Ô, Valdemar! Como é que tá o carro para o barão Mocavil? Tá uma bomba. O quê? Quer dizer, tá jóia, jóia. Pois trato de levá-lo para o cliente. É pra já. Uma beleza, né, minha filha? É uma beleza. Sempre foi. Pronto. Tá aí o poçante. Nós passamos a lua de mel nele, não é, minha filha? Tudo nele é original e ainda funciona. Só os proprietários é que pifaram. O quê? Né? É, quer dizer, os proprietários capricharam. Ah, sim. Entra aí pra fazer uma experiência. Vamos, minha velha, vamos recordar os velhos dele. Vamos, meu velho. Cuidado pra porta não largar na... Ah? Pra porta não largar na mão. Agora aperte os cintos e boa viagem. Não, o poste, olha o poste. O bicho está envenenado. Para, para. Envenenado? Pois é isso, meu chapa. Agora o freio do pé na mão. O freio do pé na mão? Mas está vendo isso? O freio do pé na mão e o da mão e do pé. O senhor está metendo os pés pelas mãos. É, e vice-versa, sabe? Quer dizer, eu envenenei um pouco, não é? Quer dizer, onde era o botão do limpador de para-brisa, eu troquei pelo botão de isqueiro.
de banco. E agora, quando o senhor quiser funcionar a buzina, tem que puxar o afogador. E por falar em buzina, quando namoro diferente dos outros, eu não converso muito, não. Eu aperto a namorada. Apertar pra quê? Porque mulher é como buzina de automóvel. Olha quando a gente aperta. O senhor é louco? Absolutamente. Absolutamente. Isso é uma questão de lógica. Isso é pra corrigir a falta de criatividade dos fabricantes. Olha, meu amigo, eu prefiro que o senhor não levasse de volta para casa. Pois é, pois é. Onde se viu agora a buzina tocar quando puxa o afogador? Agora o isqueiro está no limpador. O que que eu faço quando chover? Esse carro tem tanta goteira que o melhor que o senhor faz é ficar em casa. Mato. Cuidado, hein? Não corre, não. Devagar. Olha a árvore. Olha a árvore. Meu Deus! Ai, meu Santo Antônio! Esse troca isso pro São Jorge, que é meu padroeiro. A senhora fica chamando o Doutor Santo, ele se aborrece. Olha aí, a gente entrando de gaiado. Calma, ai, minha calma. Nossa Senhora! Ai, meu São Menino! Tementei o carro demais, agora o volante de pacote. Ai, bateu sua vida! Ai, minha Nossa Senhora! Ai, meu calma, velho! Calma, ai, meu velho, galera, me segura! Eu acho que dessa vez a gente não escapa. Não escapa, minha velha. Eu só quero que você me perdoe, minha velha. Perdoar o quê? O volante não vira! Ai, bateu sua vez! Você se lembra daquela quarta-feira de 1914? Lembro. Eu disse que ia fazer serão. É mentira, minha velha. Eu estava namorando minha secretária no escritório. Está bem, meu velho, eu te perdoo. Obrigado. E você também se lembra daquele dia em que eu disse que ia ao dentista também em 1914? Lembro. Pois é. O dentista era o teu sócio, o Agenor. Ai, leva bem de novo, pai. Pronto, agora deu um circuito e desligou tudo. Que é natureza, eu que o diga. Ai, saiu a porta. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, meu Deus do céu. Ai, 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 minha Nossa Senhora. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, meu Deus. Você está minha velha. Ai, não. E você, meu velho? Graças a Deus, não. Ah, graças a Deus. Não, nem tanto, nem tanto. Nem tanto por quê? Aquele negócio do meu sócio pegou mal paca. É, e você com a sua secretária acha que não pegou? É por isso que eu não podia atravessar uma rua que eu enroscava no fio. E quando eu tinha febre, sentia cheiro de chifre queimado. É, você é um cretino. Porque você é uma cretina. Você que é. Maraco, gado de gaveta. Você que é, seu sem vergonha, seu cretino. Depois de velho, povo. Isso não me faz com um homem da minha idade. É por isso que eu digo, eu morro, mas não me entrego. Então, gosta desse? Não sei, não tem outro. Este modelo chegou ontem. Vamos ver. Você trabalha aqui há muito tempo? Ainda não completei 6 meses. Eu costumava comprar aqui, mas de você. É casada? Nem penso nisso. Mas tem namorado. Olha, você é bonita, elegante. Devia arrumar alguém com muito dinheiro. É sempre mais prático. Vá por mim. Esse negócio de casar por amor não dá certo. Os dois se juntam e pronto. É, mas para os meus pais eu tenho que casar no duro. É claro que é melhor um homem bonito e rico. Ah, então já tem alguém em vista? Nada sério, só um comecinho. Quem está falando? Ô, Mário. É Silvia. Como vai? Tudo bem? Olha, estou esperando aquele convite para o cinema. Tá bem, fique esperando. Tchau. Vou chamar a Marina. Eu passo aqui outro dia. Eu estou muito apressada e não tenho tranquilidade para escolher. Como quiser. Marina, telefone. Quem é? O Mário. Você disse que eu estava? Com licença. Alô? Oi, tudo bom? Vou indo, muito trabalho. É. Escuta, hoje você não precisa vir me apanhar, não. Eu vou fazer serão. Chegou uma nova coleção, nós precisamos arrumá-la. Eu sei, Mário, mas hoje não dá. Amanhã a gente se fala, tá legal? Tchau. Outro pra você.
homenagem ao trabalho, mais uma hora de descanso. Você às vezes me assusta, Cláudio. Eu prefiro que as coisas aconteçam naturalmente. Escuta, se isso fosse alguns anos atrás, essa sua atitude era justificável. Mas hoje, é francamente, Marina. Cláudio, eu espero que você goste de mim como eu sou, e não como você quer que eu seja. Eu preciso ter certeza antes de me envolver seriamente com uma pessoa. Quer dizer que o outro lhe perturba a consciência? Não, não perturba. Mas com ele eu sinto mais segurança. Com você eu tenho medo. Quer dizer que você gosta mesmo de mim? Por favor, Cláudio, vamos embora. Espera aí, mas que diabo é isso? Batendo no filho dos outros? É pra pagar mais uma vidraça que ele quebrou. Você já tem dinheiro batendo no filho dos outros? Vai falar com a mãe dele? A mãe dele tá doente e me deu procuração. Largo, largo. Largo, menino? Não, largo. Larga. Não, largo. E se duvidar, bato até em você. Então faz o seguinte, bate nele, que tem um alcatra muito mais macio. Cecinha, Cecinha. Olha, mais uma pra conferir. Vai. Boa tarde, dona Margarida. Oi, Mário. Entre e senta. Não, eu não vou entrar, não. Eu só queria saber se a Marina já chegou. Ainda não. Hoje até que ela está demorando. Eu também acho. É, época de festa é sempre assim. Tem muito serviço na boutique. É, deve ser. Ué, Mário, tá aí fora. Passa para cá, para dentro. Dá licença. Ora. Não sou flautista, não, mas estou sempre tapando um buraco aqui, um buraco ali. Mas esse pijama já era para estar no lixo, Valdemar. Você ganhou ele no nosso casamento há quase 30 anos. Anos? É. Como o tempo passa. Bem, mas também quase que eu não uso ele, não é? Porque com esse calor que anda por aí, eu durmo mesmo é pelado. Mas isso é assunto para ser tratado aqui? Ah, olha quem está falando, olha aí. Só dorme pelada e de bruxo. Bença, mãe. Que benção, aí. Benção, papai. Benção. Oi. Eu preciso falar com você. Você precisa parar com esses beijos indecentes. O que é que você quer falar comigo, Mário? Eu preciso saber o que está acontecendo com você. Não está acontecendo nada, é que eu não tenho tido tempo. Para sair com outro de automóvel, você tem tempo. Que outro? Aquele que foi buscar você na boutique. Ah, você agora deu para me espionar. E nós, como é que ficamos? Quem é ele? Um amiguinho. É o dono da oficina onde o papai trabalha. Você gosta dele? Mário, depois a gente conversa, tá? Marina, é melhor você resolver isso agora.
Sabe de uma coisa, Mário? Vamos terminar com tudo isso de uma vez. Eu não entendo essa sua decisão. Você sempre disse que gostava de mim. Gostava e gosto, Mário. Mas esse negócio de amor é tolice. Isso é bonito no cinema. Marina, o que é com você? O que há é que eu despertei para a realidade. Nós vamos casar para viver de quê, Mário? Para continuar a levar a vida que meus pais levam, cheias de problemas e sofrimentos? Então quer dizer que o dono da oficina ganhou? Ele pelo menos pode me dar uma vida melhor. Mário, eu preciso ajudar papai e mamãe. E você não pode me dar nada disso. Faça o seu coração mandar. Isso é assim mesmo. Essa gente moça está sempre inventando moda. Mas o que está me preocupando é esse deslumbramento que ela tem pelo Dr. Cláudio. Eu acho que o Mário já manjou tudo, não sabe? Eu, se fosse ele, eu saía no braço, porque comigo eu saio logo no braço. Não sei por que essa má vontade com o Dr. Cláudio. Afinal, ele é seu patrão. Não seria nada mal se ele entrasse para a família. Você quer saber de uma coisa? Traz logo essa gororoba, porque quando eu estou de barriga vazia, eu perco as estribeiras, tá bem? E quer saber de uma coisa? A mim não me interessa que o Dr. Cláudio seja ou não seja o meu patrão. Me interessa que ele é um libertino. E libertino não casa com a minha filha. Aquilo é coelho de exposição, minha filha. Aquilo não livra a cara nem de coelha velha. Mas, Demar, isso são coisas que se digam aqui em casa. Mas eu disse, está dito. Cadê o erro? Deixa que eu acabo de botar a mesa, mamãe. Escuta, Marina. O Mário não veio comer. O que é que há? Vocês brigaram? O Mário deu agora para me espionar. Fica rondando a loja só para ver o que eu estou fazendo. Mas é lógico. Não pode toda a vida dormir de touca, não é? É, também se ele não acredita em mim, não precisa mais falar comigo. Naturalmente ele já manjou que tem gavião por aí, rondando a sua lebre. Ô Marina, vem cá. Você precisa ter cuidado com esse Dr. Cláudio, minha filha. Esse é de abater as suas lebrezinhas, chutar para a corna e sair para outra. Escuta, com licença da má palavra, você já foi abatida? Você não tem vergonha, homem, fazer uma pergunta dessas? Não, não, peraí. A gente precisa ter cuidado, minha filha. Precisa estar de olho na nossa mercadoria, que é pra ninguém botar a mão. Peça não, vai logo buscar essa gororoba. Ai, pro diabo que te carregue. Oi. Tudo bem? Ora, mas que surpresa. Eu sei que não veio por minha causa. É o papai. Ele tem que mandar aviar uma receita para mamãe. Ah, eu sabia que eu não tinha tanta sorte assim. Procurar papai é um bom pretexto, não acha? Eu tenho uma ideia. Vamos lá em cima no escritório. Tô, o patrão tá numa boa, hein, rapaz? É a filha do Valdemar, hein? Olha aí, malandro, tô sabendo. O Valdemar dormiu na pontaria. Se não parar, eu dou com essa chave de boca nos dentes. Isso, né? Filha de amigo tem que ser respeitada. Peraí, que é isso? O que está acontecendo aqui? Que bagunça é essa? Para com isso! Para, rapaz! O que está acontecendo aqui? Quem foi que houve? Para! O que aconteceu aqui? Esse cara mexeu com a filha do Valdemar. Vamos parar com isso. Volta pra trabalhar. E você passa no escritório já. Obrigado, meu chapa. Obrigado. Mas olha, eu também dava conta desse recado. Joia. Papai pode chegar. Primeiro ele tem que ser anunciado. Não, ele veio. Não. Como está difícil o crédito hoje em dia. Eu acho que eu vou arranjar uma financeira. Vamos, chava, paga. Morrinha.
Ô, chapa, não é com isso que você vai curtir a tua fossa. Com licença. Uma garrafa de prêmio. Quem paga? É, meu amigo aí. Seu amigo, Mário. Você já está ruim, rapaz. É. Pode abrir? É. Dois copos. É. Vai ficar pior, hein? Problema, meu. Pronto. Agora vamos afogar as nossas misérias nesse litro de esquecimento. Eu? Agora vai ficar bem diferente. Cada vez essa sua mulher traiçoeira vai ficar mais longe. Mais longe. A minha não me lembro mais. Quer dizer, as minhas três. Foi, bem longe. E se alguém me perguntar o nome delas, eu digo, não sei, não lembro. E o nome da sua, qual é? Não sou casado, não. Casado? Eu jurava que era. Pela sua cara. Noivo, não é? Quase noivo. Não, chapa, seu caso não tem nenhuma importância. Arranca outra. Bem, eu tenho que ir. Bobagem. Ainda temos um litro inteiro para curtir. Obrigado pela companhia e pela ajuda. Ô, chapa, e a contribuição aqui para a paróquia? Trabalhando, eu não gosto que ninguém me acorde, tá entendendo? Eu levo um susto, miocárdio pifa, e depois a oficina vai ficar como se o meu lavou. Deixa de papo. Vai falar com o patrão que ele tem um recado pra você. Já até que eu nem cheguei atrasado, hoje até que eu cheguei na horinha. Oi, seu Valdemar. Você por aqui? Já sei. Começa a trabalhar na companhia de ônibus segunda-feira. Despachante chefe. Quase 2.000 por mês. Ótimo. Agora o casamento sai. A Marina já sabe? Eu não consigo falar com ela. A Marina vem me visitar. Eu pensei que conseguisse falar com ela aqui. Mas aqui, hora essa? Ela trabalha lá na boutique. É, mas ela está aqui. Provavelmente falando com o Dr. Cláudio. Ah, mas eu não admito isso. Paquerar minha filha só com a minha autorização. Com licença. Não faça isso não, seu Valdemar. Eu não quero escândalo, não. Se a Marina souber que eu segui até aqui, aí sim que as coisas estarão perdidas mesmo. Deixa comigo. Deixa comigo. Eu vou falar com esse coelho de esponja. Doutor Cláudio, eu venho tomar uma satisfação. Na qualidade de pai, cônscio das minhas responsabilidades, eu... Onde está a Marina? A Marina esteve aqui um instante, mas já saiu. Aliás, deixou uma receita aqui que o médico passou para a sua senhora. É urgente. Quer que mande a viá-la? Não, senhor. Muito obrigado. Eu vivo com a cuia na mão, mas ainda não estou na base da esmola. Apesar de ganhar um salário, com licença de uma palavra, de miséria. Mas pode-se arranjar um aumento. Mas eu não me vendo com tanta facilidade, doutor Cláudio. Com tanta facilidade. Com licença. De quanto é o aumento em vista? Digamos, 1.000. Digamos.
Quem não chora não mama. Boa tarde. Muito boa. E muita coisa. Mas no momento que eu desejo saber é se minha filha trabalha aqui. Quem é sua filha? Minha filha? A Marina. Ah, trabalha sim. Eu vou chamá-la. Não, não pode deixar. Não pode deixar mesmo. Vou. À vontade. Cicinha. Cicinha. Aqui é bonzinho. Você aceita? Você tá maluco, Cláudio? Como é que eu posso ir numa reunião na sua casa? Eu não tenho roupa, não tenho nada. Olha, você escolhe a roupa mais bonita da loja que eu compro pra você. Não é nada disso. Meus pais não vão deixar. Eu sei que seu pai anda meio aborrecido comigo. Ele não quer que você me veja. Mas olha, hoje à noite vou até a sua... e vou demonstrar a ele as minhas boas intenções. Até você encontrar minha casa, você vai desistir, não é? Não se preocupe, eu encontro. Vem, monsieur? Vem. O senhor é Verde Arena. Como allez-vous? É isso aí. Como? Com a mão. Eu trabalho com a mão. Eu sou mecânico. Meu nome é Valdemar, mas ele lá me chama de parafuso quente. Ah, como é isso? Ah, que esquisito. Letone Michaud. Michaud? Não é Michaud, não, minha senhora. Ah, Michaud, nós vamos me chamar uma pessoa lá dentro que eu preciso falar com alguém que me entenda, senão vai acabar dizendo palavrão, minha senhora. Faredo, merci beaucoup. Como disse? Tá vendo? Olha aí. Fui me meter, acabou apelando pra ignorância. Cicinha. A freguesa quer saber se tem deste modelo em azul. Oh, não, o padrão azul acabou, não é? Na próxima semana vem nova remessa. Já vi tudo. Fui gozado pela francesa. Eu te vejo à noite. Tchau. Papai? O senhor por aqui? É, mas eu devia ter vindo antes. Isso aqui é um verdadeiro bacanal. Não sei como é que você trabalha num lugar desses. Só tem mulher nua. Mas, papai, eu sou mulher. Não vejo nada demais. Eu preciso falar com você sobre o Mário. Tchau. Tchau. O que que tem o Mário, pai? Isso que você está fazendo com o Mário é muito feio, minha filha. Isso não se faz. Olha, eu não quero que você fale mais com esse doutor Cláudio. O Mário está inventando coisas, papai. Inventando coisas? Coitado do Mário. Se ele usasse chapéu, o chapéu nem entraria mais na cabeça dele. Você vai se arrepender, minha filha. Olha, eu não estou encontrando o tamanho certo. Mas vai encontrar, meninazinha robusta. Pai, pai. Fica aparecendo tudo. Aliás, você não tem mais nada para mostrar. Papai, o senhor não acha que está na hora de ir para casa, não? O nosso problema nós resolvemos lá. É, mas até que o ambiente aqui até que é convidativo, não sabe? Aliás, quando chegar em casa, eu vou tomar um chá de água de flor de laranjeiras, que é para acalmar os nervos, não sabe? É, que número é esse? Faz um mal. Não deve ser o meu. Oh!
Mas o que é que há? Você bateu no menino de novo? Isso é promessa? Ele hoje não fez nada. Mas como quando ele fizer a posse ocupada, eu vou batendo logo hoje, que é pra ganhar tempo. Larga o menino. Larga o menino, nós precisamos conversar seriamente a respeito de Marina. Meu filho, sai daí. Levanta. Vai sentar na bacia de água com o sal. Vai. O que é que há com a Marina? O que é que há com a Marina? Marina está querendo voar muito alto. Mas eu corto as asas dela. Mas vem cá. O que você está fazendo em casa essa hora? Foi despedido. Despedido eu? Que despedido? Eu estou aqui hoje porque estou encostado pelo NPS. Estafa, estafa. Eu trabalho muito, minha filha. Não é à toa que me chamam, com licença da má palavra, parafuso quente. Seu Valdemar, seu Valdemar, só está faltando o senhor para começar a reunião. Xiii, a reunião, a reunião. Eu tenho que ir à reunião. Espera aí que eu vou já lá. Vem cá. Você não disse que ia falar comigo a respeito da Marina? Mas temos que esperar a Marina chegar, não é? Primeiro eu vou tratar da conjuntura política. Mas como eu ia dizendo para vocês, vocês deviam ter uma sede própria, mas vocês não têm. Por quê? Porque o presidente do clube de vocês não é de nada. Agapito? Capito ou capito? E capito que nada. Não entende de apito, mas entende jogar parafuso em cabeça de italiano. E tem mais, seu furador de bola. Levante-se dessa cadeira, que por enquanto ainda sou presidente dessa espelunca. Aliás, presidente não, sou o dono. Dono, ó. Cadê as atas das reuniões do clube? Que ata? Ah. Que ata? Que ata? E os estatutos? Os alvará? Ah. Estatutos? Que alvará? Não tem estatuto, não tem alvará. Mas tem camisa que eu dou, tem bola que não tem chuteira. Mas vai ter, porque eu sou baiano. E mais vale um baiano na mão do que um italiano voando. Obrigado. Tá vendo? Tá vendo só, seu machixe? Machixe não, pipi. Mas tá rebaixado a giló. E tenho dito. Está encerrada a reunião. O que é que você está lendo aí? Jornal de hoje. Diz aqui que os preços vão baixar. Não vem com piada para cima de mim, que hoje não estou bom, não estou bom hoje. Está aí. Dá esse jornal aí. Aí, ó. Cadê? Deixa eu ver. Aí, aí. Cadê? Ah, tá aqui. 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 Açougueiro levou uma surra do povo porque está vendendo 700 gramas de carne por um quilo. Açougueirozinho ladrão, eu conheço ele. É? Isso roubou até do peso do filho. O menino nasceu pesando 1,5 kg. Ah. Matou a sogra com 8 marteladas. Que desperdício gastar tanto martelo à toa. Propôs casamento à velha e fugiu com as joias da coroa. Um mineiro passou o conto do vigário no baiano. Mineiro tá ficando um bocado sabido. Olha aqui, veja só. Quando o marido bateu na porta, o amante saiu pela janela sem cuecas. Coisa horrorosa. Jornalzinho sadio, hein? Depois que a gente lê esse jornal, tem vontade de se apresentar na polícia e confessar tudo. Cadê a Marina? Eu quero saber o que é que está se passando entre você e o Mário. Isso é problema meu, papai. Não é não. É meu. Sou seu pai. Que lhe criei. Que lhe eduquei e quero ver você feliz. Fala baixo, Valdemar. Olha os vizinhos. Não falo não. Eu falo alto. Toda minha aqui, quem manda sou eu. Que escândalo, meu Deus. Escândalo está fazendo a senhora saindo todo dia com o doutor Cláudio. O quê? Ela está saindo com o doutor Cláudio? Que ótimo. Que ótimo. Cala essa boca aí. Você sabe lá o que você está dizendo? Ah, você devia até estar contente ela sair com o doutor Cláudio. Marina precisa de boas companhias. Eu também preciso de boa companhia. Mas vim pra casa todo dia de trem. Ele nunca me deu carona. Por quê? Porque eu não sou mulher. Não sou boa, não sou bonita. Mas ele gosta de mim. Gosta nada. Você já viu rico gostar de ninguém? Rico gosta de dinheiro. Quem gosta de você é o Mário, que é pobre como nós. Pra ficar com as mãos iguais a estas. Eu quero para a Marina uma vida melhor que a minha. Olha lá o doutor Cláudio. Oi. Vamos entrar.
Boa noite, seu Valdemar. Boa noite. Como foi difícil encontrar o caminho de sua casa? Ah, quando a gente quer, a gente encontra até o caminho do inferno. Eu quero lhe apresentar a minha cara à metade, a Margarida. Muito prazer, minha senhora. Ah, o senhor desculpe, não repare, a casa de pobre. Eu também já fui pobre. Começou a demagogia. É, mas o senhor por aqui deve ser alguma novidade. A oficina deve ter pegado fogo. Você não explicou, Marina? Não, eu... O quê? Explicou o quê? Bem, é que amanhã eu dou uma reunião em casa. E eu vim convidar Marina. Eu posso ir, papai? Pode. Não pode, Valdemar. Nós podemos. Bem, eu não estou entendendo. Mas vai entender. É que aqui em casa, é como dizia aquele grande chinês, o Confúcio, onde vai a vaca, o boi vai atrás. E agora? Agora o quê? Esse convite, nós estamos desprevenidos. Mas nós sempre andamos desprevenidos desde o dia em que nós nos casamos. Você não se lembra do dia do nosso casamento? Que eu fui de macacão de mecânico, você foi de Gabriela, cravo e canela? Por favor, Valdemar, deixe de brincadeiras. A situação é séria mesmo. Com que roupa nós vamos a essa reunião? Não tem problema. Eu alugo uma casaca pra mim, você aluga um vestido de rabeta longa, eu arrebento o orçamento todo, mas eu vou à festinha do patrão pra mostrar aquela gente... que nós temos muita classe. Sabe que eu tô com um grilo aqui na cuca? Eu não sou vivo, ele abriu escore. Horácio, imagina se ele cisma de casar com essa menina. Ah, essa eu pago pra ver. A Baby pode se aborrecer e eu não sei não. Eu garanto que ela faz a mesma coisa com o empregado do pai dela. Horácio, isso tá ficando cada vez mais impossível. Ah. Como vai, senhora? Olá, que prazer, Lazinha. Cadê o Cláudio? Será que ele foi sequestrado? Eu acho que ele é que está sequestrando. Se puxou o cunhado, vai ser difícil entrar para essa família. Meu Deus do céu, o que é aquilo? Parece o circo que veio para trabalhar no show. Ah, tomara que tenha mágico. Eu adoro mágico. Eu adoro o circo. Uma vez eu vi um elefante com uma turma tão grande que eu fiquei todo arrepiado. Dona Margarida, pode me dar o chapéu que eu mando guardar. Não, pode deixar, pode deixar. Minha filha, é melhor você tirar o chapéu. Porque de chapéu você está parecendo um pagode chinês. A senhora está vendo alguém aqui de chapéu, mamãe? Por falar nisso, então esse paletó e dá um calor aqui de rachar. Que isso, pai? Não se incomode, seu Valdemar. Aqui é tudo refrigerado. Refrigerado? Então me deixa de paletó que eu posso pegar uma brasileira. Minha irmã, meu cunhado, meus amigos... Aqui o senhor Valdemar, um dos nossos mais eficientes mecânicos. Ah, beija a mão. A mão. A dela. A dela. Uhum. Valdemar Aragão, mais conhecido como Parafuso Quente. Isso, pai. Que é isso o quê? Sua mãe era mais conhecida como Margarida com gente, vai? Nós não casamos na polícia? Ah, a senhora não repare não, viu, madame? O meu marido é muito brincalhão. Ah, não tem importância não. Vamos lá pra sala, por favor. Vamos? Vamos. Uma filha muito bonita. É filha única? Não é por falta de competência minha, não, madame. Tá aí a Margarida que não me diz. Agora, mudando de assunto, sabe que a senhora com essas penas todas, se colocar aí, com licença uma palavra, uns ovos aí dentro, vai ficar parecendo um ninho de peru?
Por favor, vamos para a sala. É. Vamos comer qualquer coisa. Fique quieto. Ninho de peru. Que ódio. Essa suburbana da boutique é jóia, hein? Também, se eu fosse me preocupar com todas as aventuras do Cláudio, nós já tínhamos terminado. Que tal? Tudo bem? Boa noite. Oi. Não apresento? Marina. Um prazer. Baby. Sua amiguinha, querido. Mais do que amiguinha. Cláudio, não me diga que está me traindo outra vez. Será que você não podia ficar calada? Você viu, Cláudio? Isso nunca vai dar certo. Você tem seus amigos, eu tenho os meus. Além disso, nossas famílias são muito diferentes. Tudo isso é bobagem quando a gente se gosta. Você gosta de mim, não gosta? Não gosta? Gosto. Então não tem problema. Vem. Não. Mas... And let me feel your heart. Don't let the music win by dancing far apart. Cláudio, simples coelhinhas para fazer parte da sua coleção, tudo bem. Mas a moça da boutique está passando dos limites. Ah, são simples coelhinhas. Você me evita. Raramente estamos juntos. Você ainda quer que eu acredite nisso? Puxa, baby, dá tempo ao tempo. Eu já dei tempo demais. Agora quero uma definição sua. Resolva. Olha aqui, nós estamos acontecendo, minha filha. Na coluna social, olha aqui. É? Que bom! Marina, vem ver o jornal! Não sei o que deu nessa minha... Ficou a manhã toda no quarto. Não é pra menos, mulher. A noitada foi um fracasso geral. Olha aqui. Olha aqui. Cláudio Bilu Bilu recebeu em sua casa na Barra Bilu Bilu. Isso é lá nome de gente? A recepção repleta de cocadinhas. Cocadinhas? Você viu cocadinhas por lá? Que eu procurei e não achei. Você não entende nada mesmo. Cocadinhas são as meninas bem de hoje, né? Lá bem que tinha umas cocadinhas que... mereciam as dentadinhas. Olha. A recepção repleta de cocadinhas acabou com um gozadíssimo show de uma trupe de circo. Circo? Você viu algum circo lá na festa? Os jornais de hoje estão sempre por fora. Você não entendeu? A trupe de circo éramos nós. Peraí, peraí. Mas isto é muito grave. Quer dizer, então, que nessa altura dos acontecimentos, eu já entrei de palhaço, você de mulher barbada e a coitada da menina deve ter entrado de engolidora de espadas. Põe os pés no chão, Marina. Não fique sonhando tão alto. A queda pode ser muito grande.
está procurando pode não ser a melhor coisa para você. Você acha que eu estou errada? Pelo menos eu tenho ambição, vontade de melhorar. Você não. É um homem conformado, sem sonhos, sem planos para o futuro. Mas você não pensa em mim. Tudo que você deseja chegará a seu tempo. Para nós dois, você vai ver só. Eu ficarei cansada de tanto esperar. Mário, eu quero a minha casa, com todo o conforto para criar meus filhos. Para que eles tenham todas as oportunidades que eu não tive. Olha, Mário, vamos voltar para casa. Ainda é cedo. Eu quero voltar. Olha, Mário, nós estamos numa encruzilhada. Eu, pelo menos, não sei direito o caminho a tomar. Preciso pensar em você, naquilo que é melhor para nós, entende? Está bem. Mas eu quero que você compreenda uma coisa. Eu não estou aceitando essa situação passivamente, sem reação. Às vezes me dá vontade de pegar este moço rico e lhe dar uma boa lição. Mas eu sei que isso não vai adiantar nada. Eu preciso que você escolha a sua vontade. Vamos, vamos! Cada um na sua posição! Vamos, vamos! Vamos! Seu Valdemar! Seu Valdemar, vamos lá jogar! Que? Tá faltando um beck! Que beck o quê, rapaz? Você sabe que minha posição é ponta de lança? Ah, vamos lá! Ah, não vou não. Depois eu tô meio estourado, sabe? Eu vim aqui só pra olhar, só pra apreciar, sabe? Quem é o juiz? Seu Pepino. O Pepino? É. Ah, então eu vou. Vou jogar só pra ele se chatear. Vou fazer foul, ele vai se aborrecer, vai me mostrar o cartão amarelo. Eu vou esfregar o cartão amarelo nas ventas dele. Ajuda a arregaçar aqui as calças. Anulado por quê? Porque todo time está na frente e todo time dele está atrás. Oficiante! Você é o juiz ladrão? Ladrão e matou! Pessoal, vamos tascar, vamos tascar! Vocês vão pelo outro lado, que eu, o Rocinho e o seu Valdemar vão por aqui. Ô, meu camarada, está tentando contra a moral aí? Não, senhor investigador. Tentando na pelada. Anulei um gol e me chamaram de ladrão. É ladrão mesmo? Mas não. Um bando de pivete me tirou a roupa. Seu Valdemar disse que ele é comunista. É isso mesmo. Esse gringo é um comunista fichado. Mas não. É melhor levar ele para o distrito para averiguações. Vambora. Botamos o gringo na cadeia. Aliás, aquilo não é gringo. Aquilo é calabres. É mistura de italiano com siamês. Eu, comunista! Eu sou no católico apostólico romano, desgraciado! Marina, achei que seria melhor para você eu partir. E para mim também. Talvez bem longe possa esquecer você. Começar outra vida. Outro lugar. Dinheiro sei que vai custar um pouquinho para chegar às minhas mãos. O outro tem bastante para comprar toda a felicidade que você merece. Adeus, Mari. Mas
será possível que o senhor não acaba nunca com essa solda? Minhas soldas são caprichadas, sabe? Eu faço soldas pra durar. Vire esse maçarico pra lá. O senhor ainda pode causar um acidente. O senhor não sabe que estamos na semana de prevenção contra acidentes de trabalho e que o senhor é, na verdade, o maior causador de acidente nessa oficina? Eu sabia. É a marcação, a perseguição. É sempre assim. Todo bom trabalhador acaba sempre nas mãos perseguidoras de chefes implicantes. Seu Valdemar, eu preciso falar com o senhor. É um assunto particular. O senhor vai me desculpar, mas eu estou muito ocupado agora. Onde está Marina? Eu telefonei para a loja e me disseram que ela tirou uns dias de folga. Tirou uns dias de folga para botar a cuca no lugar. Aliás, o autor dessa questão toda é o senhor. O senhor precisa deixar a Marina em paz. Mas é que eu preciso falar com ela. Mas não terá o meu consentimento. Eu acho que Marina pode decidir por si mesma. Não, senhor. Por enquanto, na minha casa, quem canta de galo sou eu. Cuidado, senhor Valdemar. O que foi que aconteceu? Depressa, uma ambulância. Eu me sinto um pouco culpado do que aconteceu com seu pai, Marina. Não diga isso, Cláudio. Ele estava nervoso, discutiu comigo. Aí aconteceu um desastre. Destino, fatalidade. Por que será que o médico está demorando tanto? Será que aconteceu alguma coisa mais grave do que a gente pensa? Calma, mamãe. Não comece a imaginar coisas. Coitado, Valdemar. Era um cara legal. Bacana mesmo. Sabe, eu e ele éramos assim, amigos do peito. Eu era o melhor amigo dele. Nós nunca brigamos. Desculpe, mas o melhor amigo dele era eu. Escusado. Eu sou o melhor amigo. Melhor do que eu, impossível. Sono eu. Eu? Quer dizer, eu era o melhor amigo. Eu. Mas que eu, que eu sou o seu melhor amigo. É que tu, sono eu, que tu. Você está vendo aqui? Calma, meus amigos, por favor. O seu melhor amigo, sono eu. Vem cá, vem. Que vem. Isso? Você tem que descansar. Tá, nós descansaremos os dois juntinhos na caminha. Vem. Levado. Algumas escoriações sem menor importância. Fraturas, mas ele vai ter que ficar no hospital alguns dias para observação. Choques dessa natureza trazem algumas consequências desagradáveis. Podemos vê-lo agora? Ele estava sob o efeito da anestesia, mas já se recuperou. Pode entrar. Vamos lá. Ai, meu querido, passou o seu dodói. Tudo bem, papai? Preciso demorar mais uns dias aqui, porque preciso cuidar dos médicos, sabe? Mas o doutor acabou de dizer que não é nada sério. Mas como? Mas eu estou aqui todo esbudegado. Não diga isso. Você é um homem forte, tem muita saúde. Amanhã mesmo você vai para casa. Por favor, me leva essa coruja azarenta daqui. Engraçado, não? Todo machucado, mas sempre brincalhão. Valdemar, estão todos tão preocupados com você. É sim, seu Valdemar. A oficina toda parou depois do acidente. Aquela gente não quer nada com trabalho, são os vagabundos. Não é nada disso, seu Valdemar. Foi sua homenagem. Afinal de contas, a nossa amizade vale muito mais do que isso. Ai, meu Deus, vai ser falso assim, Brás de Pina. Tá certo, quando eu voltar ao trabalho, se eu voltar, vai me descontar todos os dias. Que foi, Valdemar? Alguma coisa, papai? Vocês não entendem disso, a enfermeira que entende. Enfermeirinha. Enfermeira, eu preciso dos seus cuidados. Agora os senhores têm que se retirar. Ele precisa descansar. Ele pode ter uma recaída. Olha, amanhã eu venho dormir aqui com você, viu? Não! Não faço uma desgraça dessa. Eu sou capaz de ter uma recaída. Graças a Deus que aquele chapé. Vem cá, minha Cici, vem cá, vem, minha Cici, vem, minha gatinha, vem. Agora eu vou ter que tirar a sua temperatura. Bem, eu tô fervendo, minha filha.
Vire-se de bruços. Ei, como diz? Pra quê? Virar de bruços pra quê? Pra tirar a sua temperatura. O quê? Você vai enfiar esse troço? Você não gosta. Vira esse troço pra lá. A gente tira a temperatura de outra maneira. Vem cá, faz um striptease pra mim, faz. Faz um striptease, faz, faz. Você reparou naquela enfermeira do Valdemar? Se reparei, gostosa, né? Gostosa é apelido. Agora, tão cedo, ele não vai querer sair do hospital. Também com a mulher daquela, nem eu. Até aí. Ah. Preciso falar com você. Agora? Quando deixar sua mãe em casa. Tomei uma decisão. Que eu acho que está de acordo com a sua vovinha. A melhor solução para nós dois. Tira logo. Eu vou tirar só um... O que significa isso? Não é nada não, doutor. Não é o que o senhor está pensando. É que eu pensei que ele estava morrendo. Pensou que estava morrendo? A senhora está dispensada desse quarto. E o seu Valdemar vai ser atendido de agora em diante por um enfermeiro. Pronto. Lá se foi a vaga pro brejo. Por nada não, meu chapa. Mas homem me faz um mal danado. Me dá uma alergia. Uma nhaca desgraçada, sabe? Vê se eu me arranja por aí pelos corredores, uma enfermeira qualquer. Nem que seja caolha, preta, zarolha. Mas que seja mulher. Oi, pai. Vejo que está ótimo. Onde está sua enfermeira? A enfermeira, minha filha, saiu. Botaram essa mão do ar que você encontrou aí, aqui no lugar. Olha, eu acho que aqui não tem mais ambiente pra mim, sabe? Eu acho que eu quero ir pra casa, sabe? Cadê a sua mãe? Já vem aí, já. Seu Valdemar, o senhor deve estar estranhando minha presença aqui. Acertou na mosca, viu? Eu compreendo seu ressentimento depois de tudo que aconteceu. Mas eu faço questão de ser seu amigo. O senhor vai me desculpar, mas o que eu tenho a dizer eu desembucho logo. Porque eu não tenho papas na língua, não sabe? Porque esse caso do senhor com a Marina não está me agradando, não sabe? O meu caso é outro genro. Calma, papai, calma. Papai, eu confesso que eu estava indecisa. Não sabia exatamente o que queria. Mas Cláudio me ajudou muito a tomar uma decisão. Ele é legal mesmo, pai. Mãe! Pois é. Mas você... Oh, Mário, você por aqui, eu pensei que você tinha ido embora. Sabe, eu não consegui. Mário e eu vamos nos casar, papai. Você e o Mário? Uhum. Eu julguei que era você e o... Seu Valdemar, é que não foi fácil. Eu estava deslumbrado com as coelhinhas que me apareciam e eu não conseguia pensar direito. Com licença. Aqui é a minha futura mulher, baby. Ah, me desculpar, mas isso não é uma mulher. Isso é um Boeing para 350 passageiros. Valdemar! E isso é o teco-teco da minha vida. Pelo amor de Deus, vou embora. Eu estou emocionado. Você me comove demais. Eu vou acabar chorando mais do que peru em véspera de Natal. Eu estou papocando de felicidade. Obrigado, doutor Cláudio. Pois é isso, não sabe? Tô doido pra chegar no trabalho, pra chegar todo dia uma hora atrasado, não é, seu Evaristo? E eu vou virar pro outro lado e ficar tudo por isso mesmo. Vou passar o dia inteiro jogando bola no galinheiro de seu Pepino. E eu vou comprar mais bola pra você jogar tudo no meu quintal. Valdemar! Seu Valdemar, lhe vejo na oficina, hein? Tchau. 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 Até logo, mãe.
Diabo, diabo, tu tá falando ali. Diabo. É pra quê? Diabo. Sabe, Margarida, durante uns dias eu vou precisar de uma enfermeira para cuidar de mim. O médico me receitou. Eu vou ser a sua enfermeira, queridinho. Absolutamente. Eu preciso de uma enfermeira que saiba fazer umas coisas que você não sabe. Ordens do médico, ordens do médico. Até logo, seu Valdemar. Tchau. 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 Tchau, papai. Tchau, Lebres.